Jogos tradicionais de Behalau e município Loteng, Hanesan Saibua, Dada Tali, Halai Karong, atração husi silat Perisai Dili, atração husi silat Elang Biru, inclui Bakumalo Hosumasu e Aileteng, no competição vocal group, neve compete husi estudantes neve localiza e município Loteng. Jogos tradicionais ne rasik hanesan parte ida atau anima comunidade sira, hodin ne belha solo kamutu ke lorong importante ne. Vice-ministro das Finanças, Elder da Costa, neve marca mos presença e cerimônia ne hateteng, atu contribui para desenvolvimento nacional, la hoste tem que serviço, mas bem mos, ho jogo comunitário hanesan ne, bele ona contribui para desenvolvimento nacional. Para patung kita bawa sirah, para mes kita bawa sirah. Tambah dalam rumah, kita hanya kata atau kontribui pada desenvolvimento ini kita tem que serviço ya campo. Kita tem que halo buat rumah ne be ke signifikan. Habis saya mah kita bawa sirah halo. Lihus kompetisan simple sansane, kita bawa sirah kontribui ona pada desenvolvimento. Ilu jovem sirah. Governo central sempre falou política e da tem de esporte. Tamba o de anima e tabo sira, o de molo e tabo sira atividades desportiva nea. Jogos tradicionais ne rasik hetan participação máximo si comunidades no liderança local husi município Lauteng. Amandio Magno, Francisco Correia, do reportagem. Secundário Nino.